Beleza. Vamos definir o que é uma base. Okay? Uma base. Certo? Uma base. Então vamos definir o que é isso. Uma base do espaço tridimensional. Do espaço. Tridimensional. Tridimensional. É um conjunto. É um conjunto de três vetores que eu vou denotar por A, B, C. Tá? Então, uma base do espaço tridimensional, um conjunto de três vetores, fechar, linearmente independentes. Tá? Então, toda vez que eu tiver três vetores, que são LI, isso é uma base, tá? Para o espaço tridimensional, o espaço de três dimensões. Uma observação. Observação: se eu tenho uma base com três vetores, uma base para o espaço tridimensional, qualquer vetor pode ser escrito como combinação linear dessa base, tá? Então, qualquer vetor V, tá? Pode ser escrito, pode ser escrito de maneira única, tá? De maneira única. Como combinação linear, como combinação linear dos vetores de uma base A, B, C, tá? Exercício. Demonstrar essa afirmação que eu fiz, que você pode pegar qualquer vetor e ele pode ser escrito de maneira única como combinação linear, tá? Dos vetores de uma base qualquer, A, B e C, tá? Que é como, tá, pessoal? Tem um erro aqui, como, tá? Aí você pergunta, ah, não, e como é que eu vou demonstrar isso? Eu vou pegar uma base de vetores, por exemplo, se eu estou no R3, uma base do vetor do R3, pegar um vetor qualquer do R3 e escrever exatamente. Você não tem exatamente a cara dos vetores, como é que eles são, se é 1, 0, 0, 1, 1, tá? Então, isso é uma coisa genérica. Então, eu quero que vocês tentem mostrar isso. Se vocês não conseguirem, aí vocês conversam com a monitora. Se não conseguir, a gente tenta mostrar, tá bom? Então, pega um vetor e mostra que ele pode ser escrito de maneira única como combinação linear dos vetores de uma base qualquer. A, B, C, formado por três vetores. Perfeito. Então vamos seguir. Como eu disse, as listas de exercícios são as listas do livro, tá? Licença só para mostrar o livro, né? Que eu já tinha comentado aqui. O livro é esse, certo? Qualquer edição, tá bom? E no final de cada sessão tem números de exercícios. Essa é a lista de exercícios, tá? Provavelmente a prova vai ser tomada em cima dessas listas de exercícios desse livro. A dificuldade, tá? E pode ter questões de demonstração e uma coisa mais direta, ok? Como eu já falei para vocês, tem algum teorema, algum resultado mais robusto para ser provado ou simplesmente aplicação, tá? Vai depender do meu dia para preparar a prova, tá? Mas em geral sempre bota alguma coisa ou não, tá? A gente também vai ter uma aula de exercício antes da prova. Beleza. Então vamos seguir. Vamos falar agora de sistemas de coordenadas de um espaço, tá? Eu vou denotar isso daqui de. Eu não sei se está na nomenclatura correta, mas aqui eu vou chamar de 2.4, tá? Sistemas, seguindo aqui minhas notas, sistemas de coordenadas no espaço. Uma pergunta que pode surgir, né? Natural, é a seguinte. Ah, professor, eu só posso usar esse livro, né, do Boulos? Não. Tá? Qualquer livro, qualquer nota de aula que você conseguir no site, em algum site de professor e etc. Não tem o que inventar aqui. Isso já está tudo muito claro, então qualquer livro é igual. Certo? Vai modificar que uns livros vão dar mais exemplos, uns livros vão ser mais
duros, outros mais maleáveis para apresentar o conteúdo, mas o conteúdo é igual em todos esses livros de geometria analítica, tá bom? Então, beleza. Vamos agora ver o que é um sistema de coordenada no espaço, por exemplo, no R3. Como é que a gente trata um sistema de coordenadas no R3, tá? A gente vai começar a primeira coisa definindo o vetor unitário. O que é o vetor unitário? O vetor que tem norma 1 ou comprimento 1. Eu não vou falar de norma ainda porque eu não defini, mas comprimento 1, tá? Então, beleza. Na unidade de comprimento que a gente está trabalhando, adotando, tá bom? Então, vamos começar por isso. Um vetor é dito unitário. Tá? Unitário. Unitário. Quando seu comprimento? Quando seu comprimento for igual a 1. For igual a 1. Na unidade de medida de comprimento adotado. Adotado. Então, eu vou chamar isso de vetor unitário, tá bom? Por enquanto, pensem dessa forma. No momento certo, vocês vão entender essa questão da unidade de medida, tá bom? Por exemplo, centímetros, metros, depende de onde você está trabalhando, tá ok? Vamos agora pegar três vetores unitários, que eu vou denotar por I, J, K, tá? Sejam I, J, K, tá? Vetores unitários. Unitários, tá? No sentido positivo do eixo. Vamos pegar aqui X, Y. Deixa eu ver só. Certo. No sentido do eixo X, Y, Z. O que é isso, tá? Então, eu estou pensando que eu estou trabalhando numa coisa do tipo assim. X tem a origem, né? Obviamente. Pegar aqui a origem. Então, esse aqui é o X. Isso aqui é Y. Isso daqui, desculpa, é o eixo Z, tá? Então, OX, OY, Z. Origem no eixo X, Y e Z, tá bom? E aí, eu estou pegando os vetores unitários. Então, eu tenho o vetor I, tenho o vetor J e tenho o vetor K. I, J, K, tá bom? Deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem. Então, tenho esses três vetores, tá bom? Pensa dessa forma. Perfeito. Tá? Observe, tá? Observe que é I, J, K, esses três vetores, tá? São LI. E, portanto, formam uma base, tá? Para o espaço tridimensional. Ora, se eu pegar como está na figura, né? Como vocês estão vendo na figura, se eu pegar meus vetores dessa forma, como está na figura, então é claramente esses carinhas aqui, ó, o IJK, eles são LI, né? Observa que aqui, ó, eu formo um plano e tem um terceiro vetor saindo do plano, então esses K pode ser escrito como combinação de linear de IJ ou J como combinação de linear de IK, e assim sucessivamente, tá bom? Então, esses caras aqui, de fato, são LI. Então, se são LI, pela nossa definição, ó, uma base do espaço tridimensional, um conjunto de três vetores, A, B e C, LI, então, posso dizer que esse cara é uma base do espaço tridimensional, tá bom? É exatamente o que está escrito aqui, perfeito? Então, agora eu tenho uma base, e essa base tem nome. Chama-se base canônica. A gente viu que pode existir uma base e a gente vai denotar ela de base canônica. O que é canônica? É como se fosse a primeira base, tá? A que deu origem a tudo,
digamos assim. Né? Não é Deus, mas é uma base muito boa. Vocês vão ver por quê, tá bom? Então, a gente vai denotar, vai ter um nome especial, tal base é dita, tá? De base canônica. Essa base é importante e vocês vão ver por que ela é de extrema importância, tá? Então, a gente vai agora, a partir de agora, toda vez que falar de base canônica do espaço tridimensional, ou seja, a gente vai considerar o I, J e K. E a gente vai ver já já em coordenadas quem seriam esses caras, tá? Beleza. Neste caso, o que é que a gente está dizendo com isso? Ó, neste caso... Neste caso, considerando o vetor, qualquer vetor V, eu vou escrever vetor V como sendo um, por exemplo, deixa eu fiz uma figurinha aqui, tá? Por exemplo, vou pegar aqui, ó, nessa mesma figura que está aqui em cima, nessa mesma figura aqui, ó, pessoal. Uma figurinha aqui, eu vou pegar, vocês estão vendo? Eu vou pegar aqui um ponto P. Vou pegar um ponto P roxo. Ponto P aqui. Ponto P. E vou pegar o vetor V. O vetor V vai ser esse vetor aqui, tá? O vetor V vai ser esse vetor aqui. Ok? Esse é o vetor V. Então, o que é que a gente sabe? Se é uma base... Então, posso escrever V como combinação linear de I, J e K. Bom, então vamos escrever. Então, neste caso, não sei se todo mundo está vendo aí. Todo mundo está vendo? Está bem? Está tranquilo, pessoal? Até agora? Ah, sim. Beleza. Neste caso, considerando qualquer vetor V, que eu vou denotar por... Vou pegar roxinho aqui, né? Como eu denotei. O, P, que é o vetor, tá? O vetor OP. Então, o que é que a gente tem? A gente tem o seguinte. Neste caso, considerando qualquer vetor V, podemos escrevê-lo como combinação linear de I, J, K. Né? Como é isso? Como é que a gente escreve isso? Isto é, vírgula, isto é, a gente vai escrever V, meu vetor roxinho, V, como sendo o quê? O OP, e isso eu vou escrever como uma combinação linear. Como é a combinação linear? Vai existir as constantes, que eu vou chamar de X, I, mais Y, que eu vou chamar de Y, J, mais Z, Então, é isso que eu estou dizendo. Então, todo vetor vai poder ser escrito como combinação linear daquela base canônica que eu chamei de IJK. Tá certo? Perfeito. Então, vamos definir o seguinte. Com isso em mãos, a gente pode definir o seguinte. Desse modo, podemos identificar o vetor V por o V eu vou identificar como sendo o X, Y e o Z, já que estou escrevendo na base, então são os elementos dos valores que entram aqui, né? Dos valores, deixa eu pegar aqui vermelho, desses valores aqui reais, cada um elemento desse é um número real, então esse é meu vetor V. Ou, neste caso, como eu estou pegando a origem, lembra que eu estou na origem? A origem é o quê? A origem do espaço tridimensional é quem? 0, 0, 0. Esse é o vetor origem, tá? O vetor origem. Como eu estou pegando o vetor origem, né? Então, isso significa dizer que se eu tenho P, O, ou melhor, OP, então significa dizer que meu P, ou seja, ou ainda, né? Ou ainda, P é igual a X, Y, Z, ou seja, o ponto, tá? No espaço tridimensional, tá? Daí,
Daí, podemos definir o R3. Podemos definir o espaço, os espaços, né? Os espaços, melhor, o espaço R3. Como? Isto é, eu posso definir o R3 como sendo. Vou colocar de outra cor aqui para chamar a atenção de vocês. Deixa eu só escurecer, clarear mais essa tela. Colocar aqui de outra cor para chamar a atenção de vocês. Então, vai ser o R3 vai ser o conjunto formado pelos pontos P, que eu vou denotar de X, Y, Z, tá? De tal forma que X, Y, Z são elementos de R3. Só que o que é isso, R3? É exatamente aqui eu estou identificando, né? Aqui de vermelho, ó. Vou pegar aqui, ó. Isso daqui eu estou identificando como sendo R3, como sendo R cartesiano R, tá? São elementos da reta, tá bom? Então, a gente pode definir dessa forma, que eu acho bem bonita, ou a gente pode definir de uma forma ainda mais bonita, que é assim. Ou a gente pode definir o R3 como sendo o conjunto dos V de tal forma que eu possa escrever como combinação linear da base canônica. XI mais, desculpa aqui, a setinha ficou meio estranha. XI mais YJ mais ZK. De tal forma que, deixa eu só voltar para cá, para cá ver tudo. De tal forma que X, Y, Z moram na reta. São elementos da reta. São pontos, tá? São pontos. Então, essa é uma forma, outra forma de nós definirmos o espaço que vocês vivem, que a gente vive, o R3, tá? Então, todos nós podemos ser representados pelo vetor, tá bom? Se a gente pensar dessa forma. Brincadeira. Tá? Então, agora vamos aprender a somar vetor, tá? A gente tinha aquela soma bem arcaica, né? Não sei se vocês lembram. Ah, não, pega paralelo e etc. Pega as projeções e passa diagonal maior. Esse é o vetor de soma. Vamos agora pensar numa coisa mais simples. Jadson, pode falar. Professor, no caso, x, y, z são elementos da reta ou do espaço tridimensional? Da reta. Escrito dessa forma, da reta. Ah, tranquilo, tranquilo. Então, aqui é elementos da reta. Aqui, do espaço. Tá? Porque isso aqui, para ficar mais bem escrito, a gente pode fazer assim. Para não ficar a dúvida de por que um lado eu escrevi assim. Então, você faz assim. Tá? Pronto. X, Y, Z elementos do R3. Fica mais bonito. E aí eu represento o R3 como R, cartesiano R. Tá? Ok? Dúvidas, pessoal? Beleza? Tudo bom. Vamos prosseguir. Então vamos fazer a operação, tá? Operações com. Vou chamar isso aqui de 2. 2.4.1. Operação. Com vetores. Com vetores, tá? Vamos dar um enfoque analítico disso, tá? Por quê? Porque a gente deu um enfoque bem algébrico daquela hora, naquele momento, né? Nos primeiros dias de aula. Agora eu quero chegar e somar vetor mesmo. Como é que eu somo? Eu não somo número? Se eu tô na reta, 1 mais 1 é 2? E se eu tô no R3? Se eu pego dois vetores, U e V no R3, como é que danado é essa soma? Tá? É isso que eu quero mostrar pra vocês. Então vamos pegar um vetor genérico, tá? Eu não vou perder muito tempo aqui. Muitas coisas eu vou deixar para vocês demonstrarem, tá? Eu vou direto ao ponto para que a gente também agilize, tá? A gente tá numa aula remota, então não dá para fazer muito muito mais do que isso, tá? Então vamos considerar os vetores. Considere, tá? Então considere os vetores. Vamos pegar aqui A, que eu vou chamar assim, ó. A1i mais A2j
mais A3K é I, B, B1 I, mais B2J, mais B3K. E o escalar X pertencente ao R3. Opa, que é isso? É um elemento do R3. Então é X1, X2, X3. Ok? Então não esqueça, tá? Beleza. Vamos pegar um escalar X no R3, tá bom? Perfeito. De fato, não precisa disso, não. Pode pegar X real. Tá? Eu tô para o que eu quero agora. Considera só X real. Acho que é o suficiente. Não quero fazer multiplicação de vetores agora. Só por escalar. Desculpa. Pega X no número real. Então, quem é a soma? Ora, soma. Não tem o que fazer, né? Agora é muito simples. Eu vou somar I com I, J com J, K com K. Então, beleza. Quem é A mais B? Simples, né? Isso fica A1 mais B1 I. Deixa eu... Desculpa aqui. Opa. Só para dar espaço para todos. Tá bonitinho. I mais A2 mais B2. Quem é isso? J mais A3 mais B3K. Perfeito. E quem é A menos B? Mesma coisa. A menos B é quem? Peraí, deixa eu, antes de falar de A menos B, porque eu vou fazer por multiplicação, ou ainda, vê se vocês concordam. Olha só como eu vou escrever isso. Ou ainda, A mais B, isso daqui nada mais é do que o vetor A1 mais B1, A2 mais B2, A3 mais B3. Como a gente fez no caso anterior. Observa aqui, ó. Tá aqui, ó. Pra vocês. Olha só. Tá bom? Então eu só tô reescrevendo em termos de coordenada. Primeira coordenada, segunda coordenada, terceira coordenada. Tá? Vamos agora pra multiplicação, tá? Multiplicação por escalar. Multiplicação do vetor A por X. Como é que é isso? Ora, simples também, né? Quem é o XA? Isso é X A1I mais X B. Como é que eu escrevi? Desculpa, que eu já esqueci. A2. A2J mais X A3K. Perfeito. A gente viu o quê? Que esses carinhas aqui são as coordenadas do vetor, porque eu estou na base canônica. Então fica como, pessoal? Fica XA1, XA2, XA3. Isso é o vetor X vezes A. Ou seja, a gente está com uma maneira muito mais simples de calcular multiplicação por escalar e soma. Tá bom? No sentido analítico. Tá? Então, a partir de agora, vocês podem calcular dessa forma, quando eu der dois vetores somar ou subtrair. Subtrair é a mesma coisa. Lembra que A mais B é A mais um, menos 1 que multiplica B. Tá bom? Vocês já sabem multiplicação por escalar e já sabem somar. Tá? Então, vale todas aquelas propriedades de números reais, tá? Que vocês já conhecem. Então, agora a gente vai falar um pouquinho de como a gente determina, que foi o que vocês, eu acho, fizeram na aula, né? Que é a questão de como você determinar quando vetores no espaço tridimensional são LI, tá bom? Eu vi um exemplo que eu acho que a nossa monitora colocou para vocês, então a gente vai chegar nisso agora, daqui a pouquinho. Mas antes disso, deixa eu ver o que é que eu quero, se eu quero fazer isso aqui. Tá. Como é que a gente determinaria, né, um vetor, tá? Determinar um vetor quando eu dou dois pontos, tá bom? Então vamos falar um pouquinho sobre isso. Eu estou na seção 2.41, 2.42, tá? Vetor determinado, por dois pontos.
Como é que é isso? Tá? Beleza. Então, considere, vamos pegar, considere A e B elementos do R3. Tá? Elementos do R3. O segmento AB determina o vetor que eu vou denotar por Y, tá? Ou melhor, por V, o vetor V. Isso daqui vai ser o segmento AB. Sai de A e vai até B, tá bom? Vamos considerar o sistema OXY, tá? Vamos considerar esse sistema aqui, ó. Esse aqui é OXYZ, desculpa. XYZ, tá bom? E os seus vetores aqui dentro, ou seja, no espaço R3, tá? Tá bom? Então, eu vou considerar as coordenadas de A em termos do R3 e as coordenadas de B em termos de R3. Como? Então, considere os pontos. Já botei considere ali, né? Desculpa aqui. Vamos pegar assim... considerando o eixo XYZ, A e B terão coordenadas da seguinte forma. Seguinte forma. Seria o seguinte, deixa eu melhorar essa letra aqui, já é ruim. Da seguinte forma. Como é que seria? Eu vou considerar um cara formado pelo ponto A1, 2, 3 e B, B1, B2, B3. Tá? B1, B2, B3. Tá? Então, o ponto A determina o vetor Azinho, que eu vou chamar de OA, porque, então aqui eu tenho um ponto A, tá? Deixa eu dar um zoom aqui para ficar melhor para vocês. Então, aqui eu tenho um ponto A, e aqui eu tenho O, então aqui eu tenho o primeiro vetor, isso aqui é que eu vou chamar de Azinho, Azinho, tá? Aí aqui eu vou pegar agora um outro vetor, que eu vou chamar de B, ponto B, e aqui eu tenho um vetor que eu vou chamar de Bzinho. Tá? Deixa eu pegar outra cor para não ficar tudo vermelho, deixa eu pegar aqui B. E agora eu tenho outro vetor que eu vou chamar de vetor B minúsculo. Tá? B minúsculo. Tá? B minúsculo. Tá bom? Então, tá aí meus vetoreszinhos A e B. Tá? Então, eu vou reescrever isso, tá? Eu já tenho o vetor A e Bzinho vai ser o vetor OB, como na figura. Tá bom? Logo, o que é que a gente tem? Logo, o vetor V vai ser o vetor formado por A, o vetor V, será exatamente o vetor formado por A, B. E será dado por, que é o mais importante, por, pelo seguinte. Quem é A, B? A, B é quem? Se você pegar A, B, aqui, ó. A, B é quem? É O, B menos O, A. Tá? É o vetor A, B. Lembra que o vetor A, B é esse aqui, ó. Deixa eu colocar de outra cor aqui. Esse aqui é o vetor. Aí. É o vetor que eu quero. Tá? Esse vetorzinho aqui é o vetor que eu quero. Esse é o vetor que eu quero chamar de A. Opa, desculpa, pessoal. Deixa eu fechar isso aqui. Esse é o vetor que eu quero chamar de AB. Tá? Tá bom? Então, que é o vetor V, né?
Então, meu AB é quem? Né? Vou fazer com essa cor que estava usando anteriormente. Quem é AB? É o OB menos OA. Tá? OB menos OA. Só que eu sei o que é isso aqui. Isso implica, então, o quê? Que meu vetor V é escrito como sendo B menos A. De onde é que vem isso? Daqui, ó. O A e O B, eu sei quem é, o vetor A e B. Então, O B menos O A é B menos A. Tá? Só que eu sei quem é B e sei quem é A. Tá aqui, ó. É A1, A2, A3, B1, B2, B3. Então, tá, perfeito. Então, isso aqui é quem? Então, isso aqui vai implicar em mais uma coisa. Vai implicar que o vetor AB, ele é escrito como sendo... Quem é o vetor B? Lembra que é B1 menos A1 e... mais B2 menos A2J, e aí eu vou pedir a licença para vocês para jogar para cá, para dar tudo aqui. Vou jogar mais um pouquinho para cá, está muito grande. Aqui. Mais B3 menos A3K. Todo mundo concorda? Sim ou não? Então, o que eu estou dizendo... Então, o que eu estou dizendo a vocês é o seguinte. É, se eu ouvir o silêncio, eu vou imaginar que o silêncio é assim, tá? Então, o que é que eu estou dizendo a vocês? Se eu dou dois pontinhos para vocês, no espaço tridimensional, eu consigo encontrar um vetor. Tá? Eu consigo determinar um vetor. Ou seja, um vetor determinado por dois pontos. Ok? Beleza. Então, a partir de agora, vocês têm isso. Exercício. Para vocês, tá? Exercício. Exercício para vocês tentarem fazer aí. Exercício. De vez em quando eu vou deixar algumas coisas assim, tá, pessoal? Ó, as coordenadas do vetor PQ determinado pelos pontos deixa eu escrever isso melhor, desculpa. Determine, né? Tá estranho isso aqui. Deixa eu escrever isso melhor. Determine, aqui fica melhor, as coordenadas do vetor PQ, tá? Do vetor PQ, determinada pelos pontos P igual a 1, 6 e menos 1 e Q igual a 2 menos 5 e menos 1. Tá? 2, 5, menos 1. Alguém sabe rápido quem é esse vetor PQ? Sim ou não? Seria 1, 11, 0? Isso. Só que errou por um sinal. 1 menos 11, 0. Perfeito. 1 menos 11, 0. Você teria errado a questão da prova, tá? Desculpa, professor. O sinal é muito importante para ver. Eu sei. Vetor 1, 11 e 0 é 1. É diferente de 1 menos 11 e 0. São outras coordenadas. Isso é bom para... A boa pergunta e bom responder rápido é por isso. Na prova, vocês tenham cuidado. Porque isso aí não tem como você dizer, ah, não, professor, só foi um sinalzinho. Não, isso aí de fato é um erro. Por quê? Porque isso é outro vetor. Tá? Então, cuidado. Então, de fato, é correto a segunda opção de Jadson. É 1 menos 11 e 0. Ou seja, I menos 11J mais 0K. Tá bom? Ou I menos 11J. Como queira. Perfeito? Então, tentem provar isso aí. Tentem fazer. Então, agora...
Beleza, então vamos agora para dependência e independência linear em R3. O que a gente viu de forma bem geral, vamos sempre agora tentar passar isso para coordenadas. Tá? Esse passado antigo aí de abstrato vai deixar de existir um pouco. Tá? Então vamos para a sessão. Ah, só um parênteses, eu acho que vale a pena botar uma observação aqui. Vou colocar uma observação para depois vocês não falarem aí que foram enganados, né? Quando se pede, a partir de agora, fica certo isso, tá? Quando se pede as coordenadas de um vetor do R3, tá? Do R3. Sem especificar, a base, a gente tá subtendendo que a base é a canônica e JK, tá? Subtende-se que se trata da base canônica. Ora, canônica e JK. Opa! Então, peraí. Então, o que essa observação está dizendo aqui? Eu posso, de fato, escrever um vetor B, não necessariamente na base canônica. Sim, a gente vai ver isso. Tá? Mas, se eu não especificar qual é a base é IJK, ou seja, a base canônica. Se eu especificar, aí vocês vão, vai ter um jeitinho de fazer, que a gente vai ver daqui a pouquinho, tá? Alguém já consegue expressar em termos de vetores, quem, alguém já tem ideia, né? Com isso que a gente acabou de fazer aqui, ó. Com isso aqui, cadê? Esse elemento aqui, ó. V, X, I, Y, J, Z, K. E eu tô dizendo que, então, o ponto V é X, Y, Z. Alguém já consegue identificar quem é IJK em termos de R3? Todo mundo consegue ou não? O que é que eu quero dizer? Alguém sabe quem é o vetor I em termos de R3? Isso é o vetor 1, 0, 0. Tá? E alguém sabe quem é J? Isso é o vetor 0, 0. E quem for K, e quem é K? 0, 0, 1. Tá? Isso aqui é aquela nossa base do R3, tá? Então, a partir de agora, tanto faz você expressar IJK como 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Jadson, acho. Fala, Jadson. Ô, professor, isso é como se fosse uma matriz de identidade de O3x3? Isso. Isso, a gente vai ver daqui a pouquinho que a gente pode ver isso dessa forma, tá? Com a matriz 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, matriz de identidade, tá? 3 por 3, perfeito? Perfeito. Eu já adiantei, né? Obviamente, isso, mas daqui a pouco a gente vai ver que de fato é exatamente o que Jadson disse, tá? Perfeito. Vamos ver aqui o que é que eu quero chegar, onde eu quero chegar hoje. Estamos quase terminando. Ainda tem muito tempo. Então vamos dependência e independência linear. Já tem escrito? Não. Vamos escrever, né, pessoal? Abaixa a mão, abençoado. Alan, tá pedindo para o Jadson abaixar a mão, acho. Beleza. Vamos 2.43, tá? Como eu disse, eu não sei se isso são os números, mas são os números que estão aqui na minha frente, nas minhas notas. Então, vamos para dependência. Independência. Linear em R3. Linear em R3. O que é isso, tá, pessoal? Vamos ver o que danado é isso aqui. Beleza, vamos ver o que é isso. Vamos pegar três vetores e vamos ver o que acontece. É isso que eu quero ver, tá?
Vamos ver. Pega três vetores. A, B e C. A é A1, B1, A1, A2, A3. B é B1, B2, B3. C é C1, C2, C3. Tá? E a gente já tem um teorema, né? Primeiro teorema da aula, do curso. Que diz que três vetores são LI. Se somente se a combinação linear deles, a única solução é X igual a Y igual a Z igual a zero. Então vamos usar tudo isso agora.